Uma quantidade expressiva dos pacientes que apresentam bruxismo não sabe que possui esse hábito parafuncional. É muito comum o paciente vir ao consultório em uma primeira consulta, muitas vezes por um outro motivo, ou porque ele quer conversar sobre Invisalign, quer fazer uma limpeza, um clareamento. Esse paciente vem e durante a anamnese eu pergunto se ele aperta os dentes, se ele mantém os dentes encostados durante o dia. E é muito comum esse paciente falar que não encosta os dentes, não aperta os dentes, não range. E durante o exame clínico, eu vejo na cavidade bucal daquele paciente que ele tem alguns sinais de que ele é sim um paciente apertador. E aí, quando eu vou conversar melhor com esse paciente, a maioria desses pacientes, eles ficam chocados quando eu falo que o bruxismo, por definição, é o ato de ranger, apertar ou encostar os dentes. Os nossos dentes, dentes de cima, dentes de baixo, eles só encostam quando a gente está mastigando algum alimento ou durante o processo de deglutição, que é super rapidinho, né? Você engole e logo os dentes já têm que se manter levemente afastados. Em cima e embaixo tem que ter um espaçozinho entre eles. Então, a grande maioria dos pacientes não sabe disso e é muito importante vocês começarem a reparar se durante o dia vocês não estão ficando bem travadinhos, com os dentes